abstinência sexual era abominável para os gregos. Hipólito era um jovem com pouco entusiasmo pelo sexo, segundo a mitologia. Simplesmente ele não se interessava pelo assunto. Ele evita o leito do amor e não deseja nada que tenha a ver com o casamento e com. Só o que quer fazer o Hipólito é correr pelas florestas de Troezen, cidade grega da Idade do Bronze, e a caça de animais selvagens. Afrodite, que era a deusa do amor do sexo, odiava e o Hipólito. O jovem que prefere a caça ao sexo demonstra, por seus atos, sua imensa desconsideração para com a deusa do amor, a quem considera pior entre todos os deuses ou todas as deusas. A conduta de Hipólito, que ignora os domínios de Afrodite, a vida sexual, não passa despercebida aos olhos da deusa. O belo Efebo, Efebo em grego é jovem, terminou seus dias mutilado ao tombar com a carruagem quando os cavalos que a conduziam se assustaram diante de um monstro enviado pelos deuses especificamente com esse propósito. Ele perdeu o rapaz em dele, né? Essa é mais que uma narrativa fascinante da mitologia grega. O destino de Hipólito reflete a convicção religiosa autêntica de que os deuses não apenas desejavam, mas exigiam que fôssemos sexualmente ativos. A abstinência sexual era simplesmente um comportamento abominável para os gregos. Gostou do conteúdo? Então curta, comente, compartilhe e salve para poder assistir novamente numa outra oportunidade. Hasta la vista, babies, e até a próxima.